starting to feel some sort of way. You give me goosebumps every day. And when you look at me and smile, I wanna say I think you're okay. Your stupid face makes me insane. My heart feels like it's trapped in cellophane. And every time I try to unwrap the pain, I feel so ashamed. Oh, but you don't know how I feel. It's like every day I'm running uphill. Why can't I just spit it out and tell you right now that you're the one I want out loud? Don't know how I feel. It's like every day I'm running uphill. Why can't I just spit it out and tell you right now? Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. Começando mais um vídeo aqui no canal, mais um dia que... Assim, gente, tá com previsão do resto da semana ser de sol. Não vi chuva, hoje não tá nublado, eu tô vendo que o sol tá querendo sair, então já estou mais feliz. Ontem, eu confesso que essa noite eu não dormi muito bem, eu acordei no meio da noite... Quem lembra que eu falei que eu vi ontem um caso da investigação Discovery que mexeu muito comigo? Então, eu acordei no meio da noite, fiquei pensando nesse caso, fiquei pensando na história, fiquei pensando nas pessoas... E acabou que, tipo, eu demorei, sei lá, fiquei uma hora e meia no meio da noite acordada. Mas, pelo menos, consegui voltar a dormir. Ai, gente, que dia você pode hoje? Hoje é terça. Ontem eu comecei folha de pagamento no trabalho e hoje eu vou terminar. Eu já comecei de fato ontem, pra não tomar o dia inteiro hoje. Então, hoje de manhã, vou ter folha de pagamento. Hoje, essa semana... Semana que vem, gente, vai ter um evento aqui na cidade. Nem sei como vai ser isso, gente, porque o evento é pra umas 40 mil pessoas. E... meio que os casos aqui estão voltando a subir, né? Então... mas eu acho que eles não vão cancelar esse show. É um evento que se chama Rock the South. Eles trazem diversos cantores. E, inclusive, o local que eles vão fazer o show é uns 7 minutos daqui de casa. 6 minutos. É bem perto. Mas é isso. Talvez eu tenha que trabalhar nesse evento. Então, se eu tiver que trabalhar, minhas olhos no trabalho vão ficar diferentes. Mas até agora eles não falaram nada. Só que, às vezes, eles falam tudo em cima da hora. Então, nem sei. É isso, gente. Amanhã sem faladeira, né? Eu vou começar meu dia. É isso, começa meu dia. Mais um dia comigo. Então, bora pra mais um vídeo. Atualização, gente, do dia de hoje por aqui. Ó, acho que vai fazer um solzinho hoje. O Fluff tá ali. Rose tá aqui. Obrigando minha velhinha a caminhar. E é isso, gente. Começar o dia. Dia lindo. Que foi, Fluff? Que foi, gordinho? Lindo. Vocês piscaram, gente. Eu tô pronta pra trabalhar. Botei uma blusinha, uma calça jeans. E eu tava pensando aqui, sabe? Meu pré-treino tá acabando. Aquele Amino Energy. E eu tô, sinceramente, cogitando mudar pra café de manhã, sabe? Só que... por que que eu não gosto muito de tomar café de manhã? Porque eu ponho bastante açúcar, sabe? Eu gosto de café doce. Então, eu vou tentar fazer café hoje sem açúcar. Apesar que o açúcar que eu comprei, ele é mais saudável. Mas é açúcar. Então, eu vou tentar, gente. Todo adulto que eu conheço aqui, eles tomam café sem açúcar. Eu não gosto muito. Mas eu vou tentar me acostumar a tomar café sem açúcar. Eu vou fazer esse teste essa semana. E é isso. Fazer... tudo isso pra falar, gente, que eu vou fazer café sem açúcar. Olha, gente. Manteiguinha na torrada. Meus ovinhos de sempre e primeiro dia, gente, ainda nem provei, mas vai ser meu primeiro dia tomando café sem açúcar. Não estou empolgada, mas é isso, vou tentar adicionar esse hábito de tomar café, mas tomar café sem açúcar. Partiu tomar café. Olha, gente, eu não vou trabalhar só assim, eu tô com um casaquinho branco no carro, mas botei essa blusinha que eu acho tão festoginha, calça jeans, e não vou trabalhar com essa sandália, vou botar uma sandalinha também, mas sandalinha baixa. Dei uma escovada um pouco na frente do meu cabelo para não ir igual uma louca, passei vitamina C... e protetor solar no rosto. E é só isso, gente, ó. Minha pele já tá começando a voltar ao normal.
Assim, é tipo, antes do meu período vir, essa região aqui da bochechinha pipoca tudo, aí vai embora, com um ou dois dias. Um dia lindo desse, gente, de manhã cedo, não faz, né? Quando eu tô de folga, só tempo eu só te olho. E voltou a ter que usar máscara aqui no trabalho, né? Na verdade, eu voltei a ter que usar. Ô, vida. Enfim, gente, no meu intervalo de almoço, nesse sinal, não é nem sinal, mas assim, pra cruzar aqui a pista. Mas, gente, pense na felicidade que eu estou de que acabou. Acabou não por hoje, mas acabou pra eu pegar meu intervalo pro horário do almoço, né, gente? Hoje o dia tá bem corrido porque é folha de pagamento. Então, estou feliz que já metade do dia já foi. E hoje eu vou, depois do trabalho, eu vou tomar minha vacina. Eu vou visitar o vizinho, vou tomar minha vacina. E é isso, vou fazer isso depois do trabalho. Hoje é terça, hoje não tem crossfit. Então vou aproveitar que tecnicamente eu não teria nada depois do trabalho, né? Que eu não tenho nada depois do trabalho. Aí eu vou tomar vacina. Assim, gente, não é querendo falar mal, mas eu acho que dá mais trabalho pro coleguinha a fazer esse amarro aqui nesse negócio pra fazer a entrega do que ir lá na casa do cara entregar, gente. Que custa, que horrível, meu Deus. Sério, o cara sai do carro dele, gente. Sério, ele tá 2 minutos da cara. Assim, não, menos de, sei lá, 30 segundos longe da casa da pessoa que ele tá fazendo a encomenda. Mas ele prefere descer do carro, amassar, né, amarrar um negocinho ali, ao invés de só deixar na porta da pessoa, gente. Que louco. Não teve segredo no almoço hoje, gente. Carninha que tava pronta, arrozinho e feijão. E, gente, tem arroz aqui, mas tá por cima, por debaixo do arroz, do feijão e da carne. E é isso. Fiz meu pré-treino. Vai comer banana, gente. Eu vou lembrar hoje de comer banana durante o almoço. E fiz meu pré-treino que eu não tomei de manhã. Vou tomar agora, partiu almoçar. Mais rápido, gente, do que... Ó, Rosalie. Sentadinha, gente, que eu... Ótimo, meu Deus. Eu não sei se vocês, os cachorros de vocês fazem isso, gente. Às vezes ela vai lá na vasilhinha dela, ela traz a comidinha dela e vem pra cá comer. Tipo assim, ela pega uma quantidade e vem pra cá pra sala comer. Vocês acreditam? Gente, meu intervalo de almoço tem dias que rende, né? Passou super rápido. Mais rápido do que meu intervalo de almoço, só eu dirigindo pra voltar pra casa, gente. Depois que eu puder voltar pra casa. E se eu aguento esse gordinho lindo, gente? Que lindo! Gente, são 6h40 da tarde, vocês acreditam? Eu tô enrolada, tava enrolada até agora. Simplesmente tô saindo agora. Vou fazer uma paradinha no banco e vou pra casa, gente. Eu não vou tomar vacina hoje. Não vou, sem condições. Tô saindo quase 7 da noite. E tive que resolver umas tretas. E não... Eu tô, assim, destruída. Sem condições de ir tomar vacina hoje. Tô só doida pra ir pra casa. Alguém tá com raiva de mamãe? Tá? Ou só tá com saudade? Desculpa, a mamãe chegou tarde. Chegou tarde. Eu sei que eu cheguei tarde. Gente, o sol tá se pondo. Meu Deus, chegando em casa, o quê? 7h08 da noite. Tá tarde. Jantinha rápida de quem tá com fome, gente. Eu vou fazer misto quente. É o que eu faço quando eu preciso de alguma coisa pra comer e preciso rápido. Inclusive, a gente tem que ir no Walmart comprar mais desse pão manteiga, porque tá acabando. Aí eu vou testar esse daqui, dessa marca, né? Da mesma marca desse daqui. Só que tem essas sementezinhas aqui, ó. Tá vendo? Só que eu ainda não abri ele, gente. Eu acho que eu vou precisar... Não sei se só vou fazer um ou dois. Mas é isso. Vai ser misto quente a janta. Olha, gente, resolvi que vou testar esse pão. Achei que fazer só um misto quente não ia ser suficiente, então eu tô fazendo dois. Começar, gente, a pensar na Lorena do futuro. Então, acumulou muita louça, porque acabou comida, teve que fazer comida. E acumulou, então. Então vou começar, gente, a lavar essas louças aqui que tá tenso. I feel like I've been locked up tight for a century of lonely nights, waiting for someone to release me. You lick at your lips and blowing kisses my way, but that don't mean I'm gonna give it away, baby, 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 baby. Oh, oh, oh.
Ó, gente, já lavei as louças, graças a Deus. Um passo, a Lorena do futuro já tá feliz. Aí aqui, gente, já tô botando arroz no fogo. Já deixei fritar bastante no alho. Aí eu vou botar água e sal agora. Baby boy, stay on my mind, fulfill my fantasies. I think about you all the time, I see you in my dreams. Baby boy, not a day goes by without my fantasies. I think about you all the time, I see you in my dreams. Ah, oh, my baby's my baby, oh, yeah, yeah. Não. Ó, gente, aqui tem alho, cebola, calabresa e... alho, cebola e calabresa. Aí, o que eu vou fazer, né? Eu tenho esse feijão aqui que eu descongelei e tô só esperando fritar a cebola, o alho e a calabresa, que eu vou botar o feijão que eu descongelei e um pouquinho de limão e sal, né? E pronto, feijão temperado. Ó, gente, calabresa já tá no jeito aqui pra eu botar o feijão e sal também. Ó, gente, feijãozinho já tá quase pronto, só precisa ferver um pouquinho mais. Arroz tá pronto, Loreninha do futuro vai ficar feliz. Ai, gente, já tô tomadinha, Bonnie, o Fluff tá surtando aqui, Rose tá na cama, o Fluff tá aqui, minha curtinha. Gente, hoje em dia foi enrolado, sério. Sabe quando se enrola tudo? Hoje foi aquele dia que, assim, meu Deus do céu, graças a Deus... Tá terminando, eu vou descansar, dormir amanhã outro dia. Amanhã as coisas vão fluir melhor. Mas é isso, esse barulho é o ventilador que eu estou dormindo. Tenho dormido de ventilador, gente, porque, meu Deus do céu, minhas noites estão muito melhor. Gente, o que o Fluff tá... Gente, o que o Fluff tá fazendo? Menina! Ele faz uma zona na cama. Parece que dormiu 10 pessoas na mesma cama, de tanta zona que ele faz. Mas é isso. Ai, meu Deus, a TV ligando do nada. Vou... ver TV. E amanhã a gente volta, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau! Baby boy, stay on my mind, fulfill my fantasies. I think about you all the time, I see you in my dreams. Baby boy, not a day goes by without my fantasies. I think about you all the time, I see you in my dreams. Oh, my baby's my baby, oh yeah, yeah, no, hurt me so good.